Olá, inscritos do canal, seja bem-vindo. Eu sou o Leno e o assunto ainda é John Textor e a sua denúncia contra os resultados manipulados no Campeonato Brasileiro de 2023. Comentaristas fazem críticas, analisam o momento delicado de John Textor ao denunciar as manipulações no futebol brasileiro do ano 2023, onde o Botafogo, na análise dele, saiu prejudicado e o beneficiado foi o Palmeiras de Leila Pereira. Vamos aguardar para ver a decisão da Justiça Comum. Créditos ao Seleção Esporte TV da Globo. Deixe seu joinha, o seu like para ajudar o canal a crescer. Se inscreva. De ideologias de técnicos, não perder nesse momento e não tomar. É fundamental. Sim, é. Mas assim, eu já estou debatendo que não foi, na minha visão, pelo menos. Não, foi seguro. Graças a uma melhora do sistema defensivo. Não. Aconteceu de não levar gol. O Tietchan jogou muito bem ontem. Acho que talvez tenha sido o melhor jogador. Para mim também. E tal. E que vinha no banco com o antecessor, né? Pode ser que haja uma virada. Agora com o Arthur Jorge com relação ao Tietchan. Mas a gente se acostumou mal no Campeonato Brasileiro do ano passado, o Botafogo então nem se fala, com média de público, né? Foi a melhor média de público de todos os tempos do campeonato na edição do ano passado. Ontem, 8 mil pessoas foram ao Nilton Santos. Que é um público muito que a baixo. Gente, pelo ano passado, a gente vê, cara, é um público que é pequeno para Campeonato Brasileiro. Eu acho que o torcedor do Botafogo ainda tem cicatrizes fortes daquilo que viveu. Mas, por exemplo, nos jogos contra o Bragantino e o Aurora, o Nilton Santos estava cheio. Acho que é uma questão de começo de campeonato mesmo. Tem outro jogo em casa, maioria dos públicos não tem sido boa, né, nesse início de Brasileirão. Times que costumam lotar, por exemplo, o Flamengo, por exemplo, ano passado lotava todos os jogos no Maracanã, botou 48 mil, que é um excelente público. Excelente público. Mas não é também o que o Flamengo se acostumou a ter nos jogos no Maracanã, o próprio Atlético Mineiro na Nova Arena, enfim. O Grêmio essa semana mas não tinha um dos piores em brasileiro também, do Grêmio. Os jogos do Botafogo, né? Que levaram mais de 20 mil foram Aurora e Bragantino. Da Libertadores. Da Libertadores. A torcida magoada. Escolheu. A torcida tem que escolher o jogo para ir. Motivo de sobra. Claro. Contra o Júnior, como é que foi de público? Eu não me lembro agora. O Júnior. Acho que foi bom também, não foi? Cara, vou pesquisar para você. Foi bom, mas não lotou. Não lotou, mas acho que foi bom também. No ano passado, a torcida do Botafogo não abandonou o time. Mesmo quando o time já dava todos os sinais de que. Eu acho que domingo o Botafogo enfrenta o Juventude no Nilton Santos. Joga em casa. Acho que já vai estar melhor. Júnior também. Foi bom, né? É o melhor público, inclusive, do ano. É o melhor. Então foram três jogos. A torcida escolheu o jogo para ir. E o Brasileirão, aquela coisa que você, outro dia no programa aqui, falou. O Campeonato Brasileiro começou se a gente tivesse pedindo um copo de água para alguém. Então, um copo de água, ó, começou o Brasileirão. Meio que sem cerimônia, meio assim, ó, começou, vambora. Já começou todo mundo cansado, irritado. O torcedor do Botafogo vindo de um campeonato estadual ruim. Eu acho que tem um pouco isso. Eu acho que assim, com o passar do tempo agora, o trabalho do Arthur começando a dar mais resultado. Eu acho que domingo contra o Juventude no Nilton Santos a gente já vai ter um público melhor da torcida do Botafogo. Enfim, eu acho que está dentro do normal. Assim, poderia ser melhor o público, claro que poderia. Deveria até. Mas eu acho que está dentro de um processo. É que no ano passado a gente se acostumou, não vou dizer mal, bem, né? Porque estava maravilhoso. A gente teve uma média de público extraordinária no ano passado. Castelão, por exemplo, a gente trabalhou no jogo do Fortaleza com o Cruzeiro. Também não estava cheio. Verdade. E é um estádio que normalmente pulsa pra caramba, né? Ano passado, média de mais de 30 mil. Então, assim, eu acho que o começo do campeonato está meio arrastado mesmo. Essa rodada tem grande expectativa, né? De você ter casa cheia para Palmeiras e Flamengo. Tem clássicos lotados e clássicos nacionais, né? Galo e Cruzeiro, Vasco e Fluminense. Se bem que a venda de ingresso da torcida do Fluminense está muito baixa. É porque teve essa questão também, o Vasco queria dividir o Maracanã, aí teve a questão do lado sul também. E o Vasco tem 4 mil ingressos, né? E que já esgotou. A do Fluminense, até o momento, pelo menos, ela está baixa a procura. Eu vi aqui, eu estou nesse jogo, né? Então a gente já estava conversando sobre o jogo. Inclusive, até antes do programa, eram 11 mil ingressos vendidos, a média. 7 mil do Fluminense, 4 mil do Vasco. É pouco. É então, muito só pouco. Retificando do Botafogo, foram 3 jogos acima de 25 mil ou de 20 mil. E o maior público até agora, contra o Júnior de Barranquilla, 39 mil. 35 mil pagantes, 39 mil presentes. Ontem, quem foi o Nilton Santos pode ter tido um gatilho. Tiquinho no banco. Tiquinho no banco. De novo, técnico português. Já vimos esse filme. Mas foi por razões diferentes, pelo menos, como relatou o Arthur Jorge depois da partida. Dá uma olhada. Nós temos que avaliar tudo aquilo que é o momento, o contexto. Nós vimos de dois jogos muito exigentes do ponto de vista físico. Queríamos poupar mais o Tiquinho neste jogo.
em total consonância com ele, porque conversámos antes, achámos que era o melhor também. Vamos ter domingo novo jogo, temos Libertadores a seguir, Flamengo depois logo a seguir, portanto é uma sequência de jogos muito difícil e onde nós temos também que claramente passar esta mensagem de que temos que ter um elenco capaz e equilibrado para podermos dar resposta às exigências, não pensar apenas e só que temos uma equipa de 11 elementos e que vamos andar à volta disto. É importante nós termos esta capacidade, hoje de uma forma consciente, de total acordo com o atleta, porque volto-lhes a dizer, conversei com ele sobre isso, porque senti que podia ser um momento importante de hoje fazer descansar, contrário àquilo que eu queria, logo após os 20 minutos tivemos que o meter dentro do campo, portanto, e vocês viram que ele terminou fisicamente mais desgastado. Alguns atletas nós temos que saber gerir isto de uma forma mais equilibrada. Quem teve um dia animado foi o John Textor, o proprietário da SAF. De manhã ele foi ao STJD apresentar o material que ele tem para sustentar a tese de manipulação de resultados no Brasil. Esse julgamento ainda não tem um veredito. Citou o Exterminador do Futuro. Citou o Exterminador do Futuro, exatamente. E à noite foi lá, cara, comer aquele churrasquinho, né, com latão de cerveja para ver o time dele jogar. Curtindo a vida doidada, sabe aquele filme da Sessão da Tarde? Recusou o copinho e foi no latão mesmo. John Textor, um dia animado. Já contei para vocês que vi esse material, né? Especialmente a parte dos jogos que ele já tornou público, tem essa suspeita. A edição é muito convincente, mas insisto, qualquer coisa editada, eu posso aqui fazer um vídeo mostrando que o Martim e o Eric se odeiam e vão às vias de fato. Se eu editar, eu posso comprovar isso aqui. Pois comprovar é. Não. Posso demonstrar, fazer um vídeo que os dois aqui estão quase indo às vias de fato, se isso for bem trabalhado numa ilha de edição. Quem vai avaliar o material que o John Textor tem? Já se vendeu muito jogador assim. Já se vendeu muito jogador assim. É a justiça. É a justiça. Uma pergunta mesmo. Eu não vi, ele cita declarar que o jogador se vendeu, né? O jogador está... Ele cita que são cinco jogadores... Exatamente. Em São Paulo e Palmeiras, 5-0, e quatro jogadores do ano anterior em Fortaleza e Palmeiras. Eu não participaram de manipulação. Nenhuma entrevista desses jogadores, desses clubes, não é se defendendo, mas é falando... Os clubes institucionalmente, inclusive, estão processando o John. Mas se eu tivesse num jogo desse, ele insinuasse que eu estava sendo... Que eu estava sendo vendido, a palavra isso, é essa, né? Me vendendo para poder entregar um resultado, eu iria falar. Não, deixa eu dar uma informação. Ele colocou todos os jogadores... A diretoria do São Paulo bateu no peito nesse caso e falou, a gente vai cuidar disso. Ah, ok. Então o São Paulo tá com, o São Paulo como instituição, eu não sei o Fortaleza, tá? Mas acredito que seja na mesma linha. É, foi na mesma linha. O São Paulo como instituição falou assim, pro jogador, a gente vai cuidar disso, não entrem nisso, a gente cuida disso, e o São Paulo está inclusive na justiça. Porque ele fere toda classe, né? Isso, foi um comentário que eu fiz aqui. Ele colocou todos os jogadores que estavam em campo exatamente nesses jogos sob suspeição. É uma... Olha, eu considero essa ferramenta, assim, eu não conhecia, eu considero essa ferramenta um ponto de partida interessante, jamais o ponto final. Porque, por exemplo, se você for analisar o comportamento do Ronaldo, na final de 98, você fala, caramba, que estranho. É. Se você não souber que ele teve uma convulsão antes do jogo, não serve de nada você analisar o comportamento dele. Se você for analisar o comportamento dos jogadores do Brasil no 7-1, você vai dizer, isso aqui está muito estranho. Mas coisas estranhas acontecem no esporte. E a gente não pode taxar coisas estranhas de corrupção. Exato. Elas têm que ser investigadas. Então eu acho que é um bom ponto de partida para você determinar comportamentos que não são os usuais. Agora, daí é dizer que a partir disso eles são corruptos, eu acho que só uma investigação é capaz de concluir. Perfeito. Mas o material dele será apreciado pela justiça esportiva e pela justiça comum, né? Por exemplo, havia até uma expectativa de que ontem mesmo a justiça esportiva pudesse anunciar uma punição. A reportagem do Rafael Zarco mostrou que os auditores do tribunal viram o material e, como eu, quando vi, também achou um ponto de partida interessante, achou os vídeos, não é de se jogar no lixo, assim. Agora, daí é dizer que aquilo é prova, quem vai decidir é a justiça, né? O John Textor alega também que, além desses vídeos e desses relatórios, que não são só de inteligência artificial, já falei algumas vezes aqui, a inteligência artificial destaca discrepâncias estatísticas dos jogadores. E aí os vídeos são analisados
por técnicos dessa empresa Good Game, no caso técnicos franceses. E aí eles destrincham por que o comportamento e a situação de cada jogador em cada lance é considerado por eles, esse relatório afirma, 100% de jogo manipulado. Então, assim, é uma ferramenta. Tem índices para demonstrar que um jogo está sob suspeita ou não está, né? É, você tem, por exemplo. Vai ticando, tem isso, tem mais isso. Mais de 5 ocorrências, a Good Game já acha que é um jogo suspeito. E aí, esse jogo teve, se a memória não me falha, mais de 50 ocorrências. Uhum. É um jogo atípico mesmo. Agora, você tem que analisar o contexto também, né? Mas essa ocorrência seria o quê? Por exemplo, uma falta mais dura? Não, vou te dar um exemplo. Quando não correu. Vou te dar um exemplo. A intensidade que normalmente corre. Um exemplo fictício. Vou te dar um exemplo fictício, tá? Uhum. Para ninguém fazer associação. Vou te dar um exemplo fictício. Então, você tem, por exemplo, um jogador que é aquele que é líder em desarmes no campeonato. Uhum. Naquele jogo, ele não fez nenhum desarme. Aí você pega lances que, pela média e pela qualidade dele, ele poderia desarmar, e aí o analista olha e opina ou afirma que aquilo é um comportamento suspeito ou afirma que é 100% de manipulação. É muito complexo. Então você tem o jogador que é o mais rápido num espaço de 10 metros, exemplos fictícios, que é o mais rápido num espaço de 10 metros, e aí você pega duelos num espaço de 10 metros e a estatística mostra que ele desacelera quando deveria acelerar, por exemplo. Né? Então, isso quando é editado, é claro que isso causa uma impressão. Uhum. Né? Se você fizer uma edição do 7-1, é a minha opinião. Sim. Você vai também fazer produzir um material bombástico do que é a atuação do Brasil naquele dia. Agora, daí é dizer, eu não tenho nenhum indício de que o Brasil entregou aquele jogo. O único problema dessa história toda, o maior, foi a coisa ter começado por onde não deveria ter começado, isso. Por onde deveria ter terminado, que é os esclarecimentos públicos. As exposições públicas. Porque começou de um jeito errado a história, assim. Começou com uma bomba onde não tinha que ser a bomba. Esses documentos que o Texor diz ter, que ele acredita que comprovam a manipulação, ele deveria ter entregue como ele está fazendo agora, nos órgãos competentes, civis, esportivos, enfim. E não em rede social, e não em entrevista, porque é algo muito sério. Muito sério. E de alguma forma, não é o meu caso, não é o seu, mas muita gente acaba desqualificando a história toda por ter começado de maneira errada. Uhum. Eu não estou dizendo que ele está certo ou que ele está errado. Eu, como jornalista, tenho que desconfiar sempre de tudo. Mas, assim, o fato dele ter feito um barulho tão grande, e sem comprovar exatamente o que ele estava falando, isso desqualifica. Desqualifica para a opinião pública. O torcedor olha para o Texor hoje como um falastrão, um dirigente à moda antiga do Brasil, um buque roto, entendeu? Que fala e não prova nada. E isso é ruim para ele, para o campeonato, para os clubes, para instituições. É ruim porque fica todo mundo assim, o campeonato é isso, é o campeonato, sabe? É muito ruim. O Globo fez uma matéria muito boa domingo passado sobre diferentes métodos de se combater manipulação no futebol. O mais aceito, no esporte como um todo, o mais aceito mundialmente é aquele que cruza dados de sites de aposta, ou seja, quando há um volume incomum num determinado jogo, isso chama a atenção das autoridades e elas vão investigar. Esse é o mais aceito no mundo. O da Good Game, que é relativamente recente, inclusive, ele não cruza dados de aposta. Ele apenas traz esse comportamento suspeito, estatisticamente suspeito, do esporte. E ele é usado em outros esportes. Ele já foi usado, por exemplo, em jogos de xadrez, em jogos de tênis, para iniciar a investigação. Mas ele não faz o cruzamento de dados de aposta. Isso está começando a ser feito a partir do relatório que o Texor está levando às autoridades. Ele não tem esse cruzamento de dados de aposta, por exemplo. Então, a sua pergunta, alguém pagou quem recebeu? Essa informação, o relatório não pois é, e é decisiva, né? Totalmente. Claro, e assim, a gente vai conseguir provar que o jogador que mais corre em 10 metros correu menos. Vai no clube, esse jogador tinha uma lesão. Esse jogo ele jogou lesionado. Ele não quis falar porque... Ele não quis, exato. Sabe é isso, que ele jogou no sacrifício, ele não tinha como jogar. Mal, outro ponto, cara. Por exemplo, ele pega a expulsão do Adrielson contra o Palmeiras. E o Texor sustenta que o melhor ângulo, na visão dele, claro, não foi exibido pelo VAR para se tomar a decisão da expulsão. Eu acho que é um bom ponto de questionamento. Se comprovar que o melhor ponto não foi exibido,
Agora, daí a dizer que isso foi de propósito, eu acho que você tem que fazer uma investigação para chegar a isso, né? Esse jogo Palmeiras e Botafogo, na minha humilde opinião, é um jogo que não pode constar em nenhum caso de manipulação. O árbitro deu um pênalti a favor do Botafogo aos 37 minutos do segundo tempo, quando estava 3-1 o jogo. Alguém que quer manipular um jogo desse, interferir no resultado, não vai, a instituição que for, o astro que for, não vai dar um pênalti aos 37 do segundo tempo dentro de casa para fazer 4-1, entende? E para mostrar como essa coisa do Texor também não é totalmente inédita, ele só está levando mais longe algo que todo mundo faz, que é desqualificar o campeonato e lançar suspeitas, né? O Palmeiras era o time que o sistema não queria deixar ser campeão, né? Segundo o João Martins, o auxiliar do Abel. Então, aí o Filipão vai falar assim, não, tem ordem lá de dentro para dar cartão pro Hulk. Lá de dentro de onde? Mas resumindo... Então, assim, todo mundo gosta de colocar em suspeito... Não há novidades, no caso. Acho que as novidades agora têm que vir das autoridades. Os próximos passos é que decisões os tribunais esportivos e da Justiça Comum vão tomar com relação a isso. Esse material está também de posse do Ministério Público, da Polícia Civil. Acho que agora é aguardar os próximos passos. Enquanto a gente tratar o campeonato como um poste, e todo mundo é um cachorro que vai lá e faz um xixi mais... em cima daquele xixi que já está lá, em cima daquele xixi que está lá, é isso. Inclusive jornalista também, claro, rede social, opa, levantando suspeita, fazendo acusação. Ou a gente trata o campeonato como uma coisa séria, ou então a gente acaba com tudo isso aqui, vamos para casa. Ou então investiga, prova e ganha prêmio. Exato, né? É isso. Olha, se disso resultar, por exemplo, uma melhor metodologia de fiscalização, vamos aguardar, né? A CBF tem uma empresa contratada, que é a Sports Radar. Que monitora apostas, que não, monitora não é a mesma apostas, coisa que a... Acho sempre bom destacar que é uma empresa contratada pela CBF e essa empresa não enxergou nos jogos destacados pelo Textor nenhuma movimentação atípica em sites de aposta. Essa é uma informação também relevante, como é relevante que essa empresa é uma empresa contratada pela CBF. Pra zelar só pra encerrar, pela idoneidade do campeonato. Muito tempo com isso, Rizek. Mas a acusação do Textor, você que falou com ele, ela é em cima de manipulação por causa de jogo ou em manipulação porque quer vender o resultado mesmo? Ele nunca entrou nesse grau de detalhe comigo, ele só fala comigo e publicamente. Porque isso fala, me ocorreu outro ele dia. Ele fala em assim, jogos manipulados. Muito ligando ao mas ele jogo não acusa, si, ele não acusa ninguém de comprar nem ninguém de receber. Por exemplo, ele não acusa o Palmeiras, pelo menos assim, ele, publicamente nem para mim, ele não acusou nenhum dirigente. Ele fala apenas em jogos manipulados que levaram ao favorecimento do Palmeiras. É o que ele fala. O que talvez seja pior, assim, porque coloca mais gente... Exato, porque assim, você manipular o jogo em favor de um clube, isso não tem a ver com site de aposta. Claro. Pode ou não ter a ver, pode ter, porque em tese o site de aposta é para você ganhar dinheiro, não é para beneficiar tal clube. Isso. Perfeito. Acho que agora a gente tem que esperar, cara. Os amigos foram precisos, né? Aconteceu um atropelo, a gente colocou a carroça na frente dos bois. Primeiro foi feita uma denúncia para depois investigar. Agora vamos aguardar a investigação. E que decisão os tribunais da Justiça Esportiva e Comum vão tomar diante do... Agora é importante que isso tome decisões, que isso não pode ficar... Solto. Não era nada. Não era nada, então tudo bem. Tudo bem, vida que segue. Isso, pode exato. Seguir a vida. Acho que ontem, no mínimo, é um dia positivo para o norte-americano, porque havia a expectativa de que ontem mesmo ele já pegasse uma pena pesadíssima, uma suspensão pesadíssima, e ao menos o tribunal adiou, protelou essa decisão, que também, na verdade é a decisão aguardada. Com pressa também. Ok, concordo contigo. Então tá aí o debate esportivo, analisou o momento da denúncia de John Textor, o dono da SAF do Botafogo, que fez a denúncia contra os resultados manipulados do Campeonato Brasileiro de 2023. Qual sua opinião sobre essa denúncia? Deixe o seu joinha, o seu like, deixe seu comentário, o seu like, se inscreva para ajudar o canal a crescer e até o próximo vídeo.